se você é nova, eu tô lembrando, viu, de falar para vocês do meu creme do cabelo. Eu vou falar, tá? Quando tudo isso passar, eu sento e a gente conversa sobre papo de cabelo cacheada. Mas ainda estamos aqui na mudança. Parece que isso aqui não vai ter fim. Hoje o Isaías está arrumando a sala, ele tá pintando ali um negócio na sala. É, já já eu mostro lá. Mostrei só um pouquinho da bagunça. O quarto, esse negócio tá me incomodando. De vez em quando aparece, já sabe, né? Quando aparece, mas vai passar. É, eu tô fazendo o frango aqui. Vou mostrar Ai, aqui o frango. nossa. O Zé está ali cantando. O Berg já estendeu roupa. O Zé colocou ontem, ó. É, esse negócio daqui, o varal. Não é um varal, né? Ele coloca o gancho, aí colocou o negócio. Mas só dá pra subir com o puff subindo. Porque ficou alto, ó. Aqui é o chão. E ali é o varal. Aí o Berg já subiu no negócio ali Você e falou para não já cortar na folha, né? tá embaixo já encostar nas coisas, é, né? E agora eu vou fazer o almoço. Eu fui lá embaixo com a Belinha. Fomos comprar frango. Gente, aqui é uma bênção, sério. Tem frango na frente, tem fruta, tem tudo assim pertinho, sabe? Aí a gente foi comprar o frango. O irmão do frango, ele já corta o frango pra gente. Quem é mais antigo no canal vai lembrar dessa época que eu ia comprar frango lá embaixo. Ó, vou mostrar aqui o frango já já. É, aí eu vou preparar esse frango pra gente almoçar. E depois vamos começar. Vai demorar um pouquinho pra organizar a sala, porque como o Zé está pintando, vai ter que esperar secar. Mas aí eu volto aqui. Vou agora pro almoço. Bora. Já vai deixando teu joinha abençoado. Se inscreve no canal se ainda não for inscrita para fazer parte da nossa família. E vamos pro vlog. Cuida! Zé, você quer falar, viu, amiga? É, ele tá ali. Filma eu. O frango, ele já vem assim bem cortadinho. Fiz só lavar. Passei uma aguazinha nele. Aí eu cortei aqui, ó. Dois limões. É dois limões e é dois limão. Aí eu vou, passo assim o limão pra lavar esse frango. E a Belinha cortou as verduras. A Belinha hoje cortou o dedo, porque ela foi usar essa faca aqui nova. A faca é muito afiada. Aí cortou um pouquinho o dedinho dela. Ela tá lá no quarto. Se zangou e tá no quarto. Ó, é só fazer isso mesmo. Aí eu também, lá embaixo mesmo no frango, tinha os temperos, ó. Lá vende assim, é 50 centavos o temperinho assim. E lá também tinha colorau. O colorau acabou. Aí eu comprei um colorau, foi R$ 1. E as verduras também foi lá. Que ela, ó. Ela tava com a cara feia. Cadê o teu dedo? Mostra aqui. Olha só o dedo. Já está ali pintando. E a bagunça ainda tá aqui, gente. Ô. Mas vai dar certo. As prateleiras aí eles colocou ontem, ó. A Belinha ontem de noite limpou o air fry. Tem que ajeitar, né? Eu já falei. A Belinha também limpou a máquina de lavar, ó. Limpou a batedeira que tava suja. E essas prateleiras também, aí já colocou ontem. Aí agora tem só que limpar aqui, ajeitar. Vou tirar isso daqui. Tira, não, deixa assim mesmo. Aqui embaixo tá os sacos que estão ficando vazios. Aqui, ó, vai ser um armário que o Isaías vai fazer. Vai Ah, é ser por isso que eu tô depois que ele pensando. arrumar a sala. Aí a gente vai fazer. Ele vai fazer esse armário aqui. Vou fazer um vídeo separado só do armário. É, e depois, não sei como é que vai ser o quarto das meninas. Porque eu acho que não tem mais madeira para colocar os brinquedos. Acho que ficou lá. Mas vai dar certo. Vou terminar aqui meu frango. Eu tô. Pra lá, Luigi. Eu tô gravando menos porque eu tô sem tripé. Meu tripé, enfim, quebrou de verdade. Não tem mais jeito. Aquele tripé que eu já remendei várias vezes. Aí eu vou precisar de um tripé. Mas eu vai dar certo. Eu vou comprar um tripé bem bom, se Deus quiser. Vou limpar aqui. E temperar. O Luiz tá ali aprontando. Luiz! Vem cá! Estamos gravando. Diga assim: olá, gente! Tá zangado? Daqui, bom dia! Anda! Filho! Berta tá fazendo dever de casa. Luigi! Ele não quer fazer o vídeo com a mamãe. Ó, a cara, a cara. Filho daqui. Vai não. Ô, Bebel, cuidado! Levante. O quarto do menino tá bagunçado. Ele vai assistir agora enquanto a gente termina, ó. Tá tudo bagunçado aqui, eu vou pra cozinha.
começou não, mãe. Olha só, a cozinha ainda não está arrumada, mas limpa ela está. Embaixo ainda tem que ajeitar. Limpei o fogão, coloquei um paninho novo pra ver as louças. Aqui em cima também tem que organizar ainda. Mas o mais importante é a limpeza, né? Independente de onde seja, do que seja, a sala está criando vida, né? Zaya está tendo algumas dificuldades por causa das ferramentas, mas vai dar certo. Limpei o fogão, lavei as louças e bora lá. Cuida! Bela vai arrumar as prateleiras. Isso aqui vai ser o lugar da dispensa e ali vai ser das coisas de cozinha. Ai. Vou ficar aqui amarrando o cabelo. Tá bom, Bel, vai. Mudança de plano, aqui não cabe essas coisas, nem essas, porque o Isaías vai fazer a porta ainda, a porta de PVC, então vai ser fechado, vai ficar fechado, e ali não dá, então vai colocar os mantimentos naquele armário, os mantimentos. E esses aqui vão ficar, que cabe, tá difícil. Arrumamos os sapatos, olha só o nosso quarto. Aqui, o quarto dos meninos continua bagunçado. Tá bem arrumadinho. Aí, ó. Tem bagunça o leite. Porque ainda falta guardar os brinquedos, colocar a prateleira. A cama que ele estava assistindo aqui brincando. Aí ali embaixo tá o teclado BR que tem que guardar no canto. Vamos lá pra sala ver como é que tá lá. A sala está menos, já desocupou tudo, né? Isso aqui o Isaías vai guardar amanhã, não sei, amanhã ou depois. Aqui é de uma amiga que encomendou faz algum tempo e ela não veio buscar, mas já tá pago, então tá guardado. Aqui foi a estante dos livros que ficou linda, olha a diferença, demais, né, amor? Olha a diferença dessa estante aqui pra cor de madeira. Ficou muito linda. Aí vai colocar os livros em cima. Não vai colocar agora porque tá secando. Aí o violão ficou ali. É o meu e o do Isaías. É o nosso, né? Esse violão aqui tem um som que eu não gosto muito. Eu gosto mais do som desse. Mas esse violão foi meu primeiro violão. Ele tem quase 9 anos. Foi quando a Belinha nasceu que o Isaías me deu. E eu... gosto muito dele. Mas o som desse é bem melhor. E ficou assim a sala. Ainda tem que arrumar essa sala. Amanhã, se Deus quiser, a gente arruma. Como eu já comentei, o nosso sofá não tá aqui. E nós só vamos trazer quando meu pai puder vir deixar. E quando ele chegar, vai ser limpo, né? Porque ele tá todo sujo. E eu vou aparecer aqui pra finalizar.
Era até aquele pincelzinho lá que era outro creme, né? Eu acabo de esquecer. Logo. Acho que ele foi ser o mesmo, né? Oh, tudo bem. Porque já tem muito pouco. A mais. Acho que só precisa. Bonito. Ficou bonito. Eu boto mais. Fez o vídeo, né? A gente faz aquilo. A gente faz o meu gestor, pode ser o meu gestor. Acho que esse pincel aqui serve pra isso, né? Se manda. Iluminador. Não funciona muito nada. Mexe do chão. Depois vai ajeitar seu cabelo. Então, essa aqui tá fazendo isso. Ok. Eu quero fazer o cabelo. Vou botar essa roupa de dentro. Eu gosto de aqui primeiro. Esse aqui primeiro ou esse? Esse aqui é iluminador. Esse coçador aqui é primeiro. Esse aqui é hoje. Qual é o primeiro? Qual que você quer? Esse aqui. É lindo esse aqui. Só assim do lado. Tá bom. Tá pegando. Tá bom, tá pegando sim. Tá. Você gosta mais de se maquiar ou é eu que gosto mais? Acho que sou eu. Bonito, ficou brilhoso. Ficou brilho? Outra vez. É mesmo? Pronto, vai. Acho que um dia. Acho que a maquiadora tem que tomar um banho. Esse banho já tá bonito. Tá bonito. Assim, pra tirar o brilho. Você precisa um pincel desse. É, tem também de unicórnio. Isso é unicórnio, né? Dourado de ouro.
Combina super esse rolê. Tá bom, vai. Levou um chute na bochecha. Um burro na bochecha. Gente, eu me olhei. Eu vou ficar estreito e esse rosto, tá? Eu posso fazer um. Tem outros pincéis, né? Pra pintar o teu. Te adorarei, senhor. Eu acho que eu posso chamar. Esse aqui é pra passar. Esse é pra esfumar. Quer esfumar? Esfumar é assim, ó. Usa. O rosa, será que aqui seja um rosa escuro ou um rosa claro? Claro. Estou bonita, maquiada. A Belinha me maquiou, mostrei aí, né? A gente ficou aqui no quarto conversando e ela me maquiou. É, eu não uso muito maquiagem, mas a gente gosta de brincar, de usar. É, eu acho que a maquiagem, ela aumenta a autoestima da mulher. Então é muito bom, às vezes, você fazer. A minha sobrancelha está maravilhosa. Eu tenho uma notícia muito boa para dar para você. É que a moça que eu fiz a minha sobrancelha, no dia que eu fui lá, eu fiz, né, e eu paguei, foi R$ 20. E quando foi agora, ela falou comigo e me convidou pra fazer parceria. Então, a próxima vez que eu for lá, eu vou pagar com o meu trabalho, né, que é a divulgação. E eu fiquei muito feliz, muito, muito feliz. É, no dia que eu fui fazer a sobrancelha, eu mostrei lá no Instagram e eu divulguei ela. Mas, assim, eu divulguei porque eu gostei do trabalho. E eu fiquei feliz porque ela fez o convite pra mim, pra gente trabalhar juntas, né? Porque a divulgação é o meu trabalho. É, o nosso Instagram, ele já tem 14 mil amigas, né? Então nós estamos crescendo. E nos stories, diariamente, tem 1.000 pessoas todos os dias ali. Então a divulgação, é um serviço que eu divulgo, é o meu trabalho. E está começando a aparecer, né, esses serviços. É o rapaz do sofá que vai limpar o sofá. É um amigo do Isaías e ele vai vir limpar o nosso sofá. E eu vou divulgar o trabalho dele. No dia que ele vier, eu vou filmar, vou mostrar a diferença do sofá pra você. É, quando eu indico uma coisa, eu tô indicando porque é uma coisa boa, é uma coisa que eu usei e que eu gostei. E o que eu peço pra você, que nos segue no Instagram, é que você, quando eu indicar alguma coisa, vamos conversar aqui porque eu tô muito feliz. Então, quero compartilhar agora. Quando eu indicar alguma coisa pra você, o que eu peço é que você vá lá, que você curta, que você comente alguma coisa. Se você for de Fortaleza, que você siga. Ah, eu sou de Calcaia, segue. Ah, sou do Maranguape, sou de São Paulo. Quando você segue o Instagram que eu indiquei, você está mostrando que você é grata também, sabe? Quando eu indico uma coisa e você vai lá, curte, comenta, a empresa vai entender que as minhas amigas
acredito no meu trabalho. Então, só a única coisa que eu peço para você, que quando eu indicar alguma coisa, você vá lá, você curta, você comente, porque dessa forma você vai estar ajudando muito a gente. Eu fiquei muito feliz com a sobrancelha, porque é uma coisa que é muito bom, né? A gente cuidar da gente, a gente manter o rosto limpinho. E agora eu vou poder fazer isso e pagar com o meu trabalho. Tipo as minhas unhas. As minhas unhas quem faz é a Ana Cláudia, que é minha amiga. E ela faz a minha unha e a gente é parceira de trabalho. Eu divulgo o trabalho maravilhoso dela e ela faz a minha unha e eu pago com a divulgação. Então, hoje o dia. Não aconteceu muita coisa, né? Porque eu já tinha arrumado. Porque assim, o mais difícil era o guarda-roupa, que eu já tinha arrumado. A cômoda dos meninos, eles que arrumaram, os dois arrumaram, eles já me ajudam muito. Teve uma amiga que perguntou se os meninos ajudavam, se o Berg ajudava. Os meninos fazem tudo aqui em casa, tudo eles fazem. A Belinha faz comida, o Berg me ajuda com o Luigi, o Berg vai à casa, a Bela lava o banheiro, tudo que eu faço, eles também já fazem, graças a Deus. Eles me ajudam muito. E hoje, o trabalho foi o quê? Hoje o Isaías fez o quê? Hoje foi mais enrolado, amiga. A sala tava enrolada, não acabava nunca aquela bagunça. E o Isaías desocupou, jogou muita coisa fora. E agora tá lá desocupadazinha, no ponto de colocar o sofá. Amanhã, hoje, o dia inteiro, o Isaías passou pintando aquele armário. Porque o armário tinha que pintar e dar outra mão, esperar secar e dar outra mão. Então, o que eu ia falar mais? Amanhã a gente volta. Se Deus quiser, eu tô muito, muito, muito. Assim, não gosto de falar que tô ansiosa. Mas assim, eu tô contando os dias pra ver o Isaías fazendo as estantes da cozinha, né? Os armários. Porque a gente passou vários dias pensando sobre isso. E ele procurando. Lá na Taíba, no dia que a gente foi pra praia, ele ficou pesquisando, olhando as coisas. E deu certo a gente comprar o PVC, graças a Deus. E ele vai fazer, né, a tampa da pia. E eu tenho certeza que através desse vídeo vai ajudar você que também quer fazer um negócio na sua pia, que não tem o acabamento embaixo. Eu tenho certeza que esse vídeo vai ajudar você. Então eu tô muito feliz. E amanhã, se Deus quiser, o vídeo vai ser fazendo o armário da pia da cozinha de PVC. Então fica por aqui. Ah, lembrei de uma coisa que a amiga pediu. Eu vou pedir pro Isaías falar sobre o verniz da parede. Amanhã a gente começa o vídeo ele explicando sobre como fazer, o que é que ele fez para envernizar a parede, tá bom? No vídeo de amanhã, porque eu acabei de lembrar que uma amiga tinha pedido e ele tá muito cansado, porque faz vários dias, né? E ele fica pra lá e pra cá, não se aquieta. Cortou hoje os PVCs, os pedaços do PVC, então eu não vou mais aperrear ele agora. Mas amanhã, se Deus quiser, o vlog vai ser fazendo os armários. E eu posso fazer um vídeo separado, não sei. Ou junto. O que que você acha? Junto ou separado? Tá vendo, Luigi? Luigi acabou de descobrir o mundo Bita. Depois da mamãe veio. Eu não posso gravar ele com o celular na mão, porque senão corto os direitos autorais do nosso vídeo, nosso vlog. Por isso que ele saiu aqui. E agora ele descobriu o mundo beat, tá ouvindo as músicas, tá gostando bastante. Então é isso, amiga. Vou finalizar esse vlog por hoje. Tô com dor de cabeça, tô com um monte de coisa na cabeça. Muita gratidão, muita alegria, graças a Deus. Lembrei de uma coisa. Sobre as ferramentas do Isaías. Foi assim. A gente pegou o Uber pelo telefone da minha irmã. A minha irmã pediu Uber. E eu não sei como é que funciona o aplicativo dela. Ela mandou mensagem pro Uber, mas o Uber não retornou, não respondeu. E, amiga, só Deus. Se Deus quiser, a gente vai conseguir recuperar. Vamos continuar orando. Se a gente não recuperar, Deus proverá, né? Vai dar certo, tá bom? Vou finalizar o vlog por aqui. Muito obrigada pelas orações. Muito obrigado pelo carinho, pelo amor. Muito obrigado pelas mensagens. Deus te abençoe, abençoe tua casa, a paz do Senhor. E até o próximo vídeo. Tchau! Cuida!